Começa daqui a pouco o julgamento do ex-goleiro Bruno em Contagem, na região metropolitana de Belo Horizonte. A cidade preparou um esquema especial de segurança. Mudanças no trânsito, segurança reforçada. O julgamento vai mudar a rotina de quem trabalha e mora perto do fórum em Contagem. Muda a rotina de todo mundo, trânsito, tudo. Bruno e a ex-mulher Daiane se reencontrarão diante da juíza Marixa Fabiani. Os dois tiveram um julgamento desmembrado em novembro do ano passado, quando Luiz Henrique Romão, o Macarrão, foi condenado a 15 anos de prisão em regime fechado. E a ex-namorada de Bruno, Fernanda Gomes de Castro, há 5 anos em regime aberto. O goleiro está preso desde julho de 2010 e responde por homicídio qualificado, ocultação de cadáver e também por sequestro e cárcere privado do próprio filho. Daiane Souza é acusada de sequestro e cárcere privado do filho de Elisa e aguarda o julgamento em liberdade. Jornalistas, parentes dos réus e convidados credenciados vão poder acompanhar as sessões. A previsão é que o julgamento dure 5 dias. Bruno sairá do presídio escoltado por 3 viaturas e deve chegar ao fórum às 8h30 da manhã, meia hora antes do início do julgamento. Bom, a informação é que estamos a uma hora da chegada do Bruno até o fórum, 7h24. O Ellen, lá ao vivo, direto do fórum, está confirmado esse horário aí, 8h30 a chegada do Bruno? Pois então, Bate, está prevista sim a chegada do Bruno aqui por volta das 8h30 da manhã. Os carros do COP já estão lá na penitenciária Nelson Hungria, que fica a aproximadamente 20 quilômetros daqui. E a gente acompanha também as imagens ao vivo do nosso helicóptero, que já está lá preparado para saber, mostrar mesmo a saída do Bruno da penitenciária e a vinda até o fórum aqui de Contagem. Está prevista a vinda às 8h30 da manhã. Agora, isso se não houver atraso, não é, Bate? Porque tudo pode mudar. Nós estamos vendo aí a penitenciária Nelson Hungria, de lá que onde o Bruno está preso desde julho de 2010. E ele deve vir para cá agora em a pouco. Aqui também vai ser julgada a Daiane. E, Bate, o advogado Écio Quaresma já chegou aqui no fórum de Contagem, viu? Ele que começou a defender Bruno no início do julgamento, mas teve problemas pessoais, se afastou do caso e depois agora voltou defendendo Marcos Aparecido dos Santos, o Bola, que é acusado de homicídio qualificado e também ocultação de cadáver. Tá ok, Ellen, daqui a pouco no RJ no ar você terá outras informações. Você veja aí a movimentação, uma segurança reforçada. O Bruno é mais ou menos meia hora o trajeto aí da penitenciária. Vamos ver se a gente acha o Bruno. Mais ou menos meia hora é o tempo do trajeto, do transporte do goleiro Bruno até o fórum de Contagem. E isso deve ser feito com várias escoltas da Polícia Militar. O Bruno vai se apresentar, segundo as informações, com o próprio uniforme da penitenciária, apesar de que há umas informações também que nos chegam agora. Veja só aí, uma movimentação começa bem na porta da penitenciária, que o Bruno teria pedido para ir para o julgamento com a camisa do Flamengo, velho. Isso é verdade, tá todo mundo falando isso. Se for isso, é uma verdadeira bobagem. Não tem que ir com camisa do Flamengo nada. É acusado, tem que ir como qualquer outro preso, não tem que ter benefício nenhum.